E aí, galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Babosa novamente, estou aí com mais um vídeo aqui pro canal. Pontando, dessa vez eu estou com um vídeo um pouquinho especial, que seria... Eu tenho 345.250 créditos de multiplayer. Eu acabei de masterizar aqui minha querida... Deixa eu abrir por aqui. Opa, aqui. Minha querida soldado humana aqui, nível 2, level 20. Eu acabei de masterizar ela aqui. Porém, eu tô sem nenhuma arma, gente. Nenhuma arma mesmo. Eu tô só com essa arminha fodida aqui, ó. Tem nada de arma, por quê? Porque eu fui economizando aqui dinheiro pra abrir 345.250 créditos multiplayer em caixinhas. Beleza, gente? Como é que eu vou fazer? Acho que eu vou abrir uma caixinha premium. Como é que eu posso abrir duas caixinhas premium, né? Gente, eu vou sair abrindo as caixinhas tudo, vou ver o que rola de cada uma. Que é o pacote de suprimentos. E pacote básico, avançado, especialista, prêmio. Vamos abrir um prêmio primeiro aqui. Vamos ver o que vai ter nessa caixinha aqui. Comunicando com o servidor. Opa! Nossa, três azulzinhos, deixa eu ver aqui. Amplificador universal de poder, três. Opa, isso é bom, reforço. Melhoramento de capacidade de pacote, reanimar. É, beleza. Suprimento, pacote de reanimação, beleza. E agora que são os bons, hein? Insurgente, hangar, eu tenho um, então ele foi pro dois. E aqui, mod de fuzil de assalto. Opa, isso é bom, hein? Eu uso fuzil de assalto, então agora eu tenho um modzinho pra mim. Vamos abrir agora um pacote especialista? Que é um ouro, vamos lá. Comprar, vamos ver o que vai ter de bom nesse aqui então, hein? Vamos ver. Vou começar por aqui mesmo. Um mod de pistola receptor, ok. Aqui vai ter munição. Pacote de primeiros socorros. Amplificador de pistola 2, beleza. Tem dois dele ali então. Equal. Nossa, que arminha doida, velho. Curti essa arminha, hein. Aí, vamos pra próxima aí. Agora vamos abrir um pacote avançado. Vamos diminuindo, né? Depois a gente vai voltando. Voltando. Aqui é um amplificador de fuzil de assalto. Opa, isso é bom, hein? Esse aqui é o quê? Esse aqui é reforço. Tá, beleza. Vamos dar de personagem. Vanguarda Krogan. Nossa, Vanguarda Krogan, é. Vamos ver aqui. Lança foguetes. Esse aqui é sempre bom. Pacote de munição. Eu não uso. Reforço de força. Ó, tenho três já, hein? Boa. Agora vamos voltando. Será que dá pra me voltar aqui? Deixa eu ver aqui. Tem 135 mil, então eu consigo pegar 100, 150, 170 e 5. Vai dar pra me fazer assim, então. Se eu tivesse mais 2K, eu conseguiria pegar todos os pacotes de novo. Então vamos pro pacote básico aqui. Vamos comprar ele. Vamos ver o que vai sair nesse pacotinho aqui. Munição incendiária. Foguetes cobra. Pacote de reanimação. É basicamente esses reforços mesmo, né? E suprimentos. Esse aqui é diferente, hein? Esse aqui é uma. Katana 2. Katana é escopeta. Eu não uso muito escopeta, gente. Mas, porém, entretanto, todavia. É sempre bom quando você pega um Krogan, né? Brincar com isso aí. Vamos aqui pro avançado agora. São 5 itens de personagens aleatórios, tá? Inclui um de classe rara. Então tem que ser um raro. E o resto tudo aleatóriozinho lá, tudo mais ou menos. Vamos ver aqui então. Esse aqui é o mais ou menos. Que é o reforço, amplificador de poder. Esse aqui é mod de pistola. Mira telescópica, boa. Deixa eu ver aqui. Esse aqui é um personagem, né? Já aprendi que é um personagem. Vanguarda Kroganiano. Acho que ele é incomum apenas. É o segundo que eu tiro nessa brincadeira aqui. Amplificador de fuzil de precisão, boa. E algum suprimento aí, garoto. Beleza. Agora eu tenho 150.250. Eu vou pegar mais um pacote especialista aqui. Vamos ver o que vai ter aqui. Comunicação. Opa. Esse aqui é bom, né? Personagem. Destruidora Turiana. Ó. Isso aí acho que é raro. Isso aqui acho que é raro, se eu não me engano. Esse aqui é um reforçozinho. Um de incendiária. Esse aqui é mais um reforçozinho. Level 4 de mira. É. Esse aqui é mais um reforçozinho, melhoria, aumento a capacidade de pacote de munição, ok. Esse aqui é um pacote de reanimação, beleza, esse aqui é bom também.
Mas a caixinha foi meio bosta. Então, pra finalizar o vídeo aqui com uma caixinha bacana, então vamos aqui de pacote premium. Mais um pacote premium e... Um monte branquinho. Vamos ver aqui. Que nossa, velho. Caramba. É. Vamos pegar um reforçozinho aqui, suprimento. Vamos pra esse aqui. Um reforçozinho, mira. Munição, ruptura 4. Reforço, agora vamos pra... Esse aqui! Mod de pistola, droga. Agora esse aqui é o mod de... Ó, um fuzil de precisão. Lanette. E estamos pobres de novo, gente. Eu tenho uma recompensazinha. Ó, tem duas recompensas aqui, ó. E dei minhas cats. Deixa eu ver o pacote avançado. Consegui aqui. Vamos resgatar um pacotinho. Vamos ver o que vai ter aqui nesse pacotinho. Opa, esse aqui é um personagem. Uma pistola do Predator 3. Tem munição incendiária. Esse aqui é mais reforço. Reanimação. Reforço. Esse aqui vai ser bom, hein? Esse aqui vai ser bom, hein? Infiltrator salariano. Ó, bacana, velho. Infiltrator salariano, acho que é bom. Então vamos aqui pegar o pacotezinho gratuito aqui, premium. O que é isso aqui? Pacote é fechado. Seu inventário, deseja resgatar seu pacote. Placa de mestre dos cats. Bronze. Plaquinha, puf, plaquinha. Eu quero utilizar lá. Bem, gente, acho que é isso aí. Espero que vocês tenham gostado aí. Não esqueça de avaliar, se possível, deixe seu comentário aqui. Se você quiser que eu faça mais vídeos assim, acumulando dinheiro e abrindo tudo de uma vez aí, deixa nos comentários aqui, beleza? E se inscreve no canal pra não perder atualizações. Não se esqueça de inscrever no canal, hein? E deixar seu like, porque é bom pra mim. Me ajuda pra caramba a continuar trazendo gameplays pra vocês. Eu tô falando assim, não sei porquê. Mas aí, gente, depois eu trago mais detalhes aí sobre cada personagem aí, beleza, gente? Então, eu fui! Finalmente!